Estou aqui recebendo a Gabriela. Prazer. Tudo bom? Tudo bem, e você? Francesca Ferrarese. Me fala. Exatamente. Que maravilha que é isso? Então, eu sou nova no mercado, sempre gostei de moda, acabei de me formar em Direito, não tem nada a ver. Nada a ver. Mas eu tô curtindo bastante agora essa nova onda. Acho que eu tô indo bem. Aonde que é a boutique? A boutique fica dentro da galeria do Extra Campolim. Do Extra Campolim? Isso, dentro da galeria. Tem uma galeria ali, tem cabeleireiro, tem revistaria, fica em frente ao cabeleireiro. Olha só, gente, todo mundo fala que eu fico falando mal de shopping. Não é isso. É que, por exemplo, eu adoro nesses lugarzinhos assim, que a gente chega, para o carro rapidinho, entra, né, sem burocracia, vai lá na sombra, ao mesmo tempo o carro está guardado. E o bom é a flexibilidade de horários também, que a gente acaba podendo toda hora passar lá. Então, olha, Shopping Campolim, no Extra do Shopping Campolim, você já aproveita e vai lá e conhece as novidades. Eu não vou falar muito, porque tem tanta coisa para vocês verem. Eu vou deixar agora, a gente vai começar um desfile, vai mostrar para vocês. Eu vou pedir para os meninos, por favor, tirem uma câmera para mim do tripé para poder acompanhar o desfile, pode ser? Saldanha, meu querido, me ajude. Sabe, porque tem tantos detalhes tão lindos que eu queria que entrassem as modelos. Vamos ver a Gilvana primeiro. Vamos lá, querida, vem cá, vamos mostrar. A Gabriela vai contando pra gente o que que tem aí, tudo bom? Então, eu acho que você fica ali, ó, que eu acho que dá mais espaço. Vai lá, vamos combinar assim, você entra e fica ali. Olha que mocinha linda. Explica pra gente que roupinha linda é essa. Então, com a ajuda do pessoal, a gente escolheu essa roupa, porque tá usando bastante essa blusinha agora com esse brilho, né? Essa, no caso, é a Marilyn Monroe, né? Aí o cintinho dourado, o brinquinho de caveira, que a gente tem em outros modelos também, acabaram de chegar na loja, tá bem bonita. Linda roupa. E a sainha dourada também, né? Isso, a sainha dourada também vai vir aí com tudo, pras meninas irem pra balada. Elas gostam bastante. É, lá é moda mais pra jovem? Como que é, Gabi? Então, lá na loja, o pessoal é mais jovem senhora. Jovem pessoal senhora. Mais velho. É. Legal. Vamos a outra, quem é a próxima? A Gil vai se trocar, né, Gil? Vamos lá. Olha que linda. Quem é essa modelo? Essa é uma amiga, uma cliente especial da loja. O nome dela é Alessandra. Fez o favor aí de colaborar com a gente e vir aqui. Nossa, que roupa linda que ela tá. Explica pra mim essa roupa. Adorei, minha cara. Então, a gente escolheu essa roupa por causa do tom. Esse tom mostarda vai vir forte aí no inverno. Vamos ver se o pessoal vai aceitar. É uma cor moderna, né? Uma cor bem bonita. Aí uma camisa floral pra combinar, um cintinho dourado. Ah, tem a correntinha de sal grosso também, que o pessoal tá comprando bastante, tá bem na moda. O que é essa correntinha de sal grosso? É, pra espantar o mal olhado, né? O pessoal usa no pescoço. Olha! É de sal grosso a correntinha, bem bonita. Nossa! O preço é super acessível, a gente aceita todos os tipos de cartões, divide, muito legal. Quer dizer, não só não fica na moda quem não quiser. Exatamente. Nossa, que linda, gente. Mostra o detalhe da calça também. Que linda, a calça justinha, né? É, posso falar? Que tecido que é esse? Pode? Não, você que tá falando. O tecido, isso que eu ia comentar agora, o tecido é o veludo, que também vem forte agora pro inverno. Eu tô vendo daqui, que lindo, muito bonito mesmo. Olha só, a blusa estampada. É, quais são as cores agora, Gabi? Você quer se trocar? Pode ir, querida. Pode passar. Ó, vou pedir pra você passar por trás da câmera. Aí, joia. Obrigada. Fale pra mim quais são as cores, né? Muda bastante, né? Esse negócio de moda. A hora que você acha que você tá na moda, mudou tudo, né? Como que é? É, as tendências voltam, né? Até eu trouxe uma calça que depois a gente vai mostrar, que é a flare, que é aquela boca de sino. É. Ai, que linda. Que todo mundo que entra na loja fala, nossa, eu usei isso há um tempo atrás, voltou. Depende, né? Depende da idade da pessoa. Eu nem tinha nascido na boca de sino ainda. Não comece, não comece, Gabi. Diga. Boca de sino, então, vai voltar. Ai, que bom, vou boca poder usar. Boca de sino, é. Eu ia falar. A flare, a calça flare. O que mais? O vinho...
o bordeaux, as cores, né? Uhum. Vinho, bordeaux, esse tom mostarda que a gente acabou de mostrar, o terracota. São as cores que eu tenho visto bastante. E tecido, eu vi o veludo, né? Às vezes a gente nem lembra mais que existe veludo, né? Pois é, o veludo vem com tudo. Até eu ia trazer a bolsa, acabei esquecendo, mas a bolsa de veludo, maravilhosa. Olha que lindo. Entra lá, querida, vamos ver. Olha que linda essa roupa. Essa como que é, Gabi? Explica aí. Então, essa é uma calça montaria preta para usar com bota, do jeito que ela tá usando. Ou também pode usar com uma sapatilha, que não dá para ver os detalhes aqui. Não, mas fica meio escuro, mas... Isso, mas é uma calça montaria. É. Uma blusinha mescla, né? A cor da blusinha é mescla, branco e preto. E tem aqui o detalhe da manga bufante. Olha que fofinha, essa... a impressão que é quentinha. Eu tô com tanta vontade que chegue o inverno, porque eu não aguento mais passar calor. E a gente vê as roupinhas de inverno, você acaba ficando super elegante, não é, Gabi? Não é? A roupa de inverno, ela sempre, né? Você usa mais o preto, emagrece, não é? Tem todo verdade. Esse lance, né? É tão bacana. Bota vai usar bastante? Bota. Bota o básico, né? Bota inverno. Bota montaria, calça montaria, tudo aí. É, porque a calça montaria e a bota montaria acaba trazendo um conforto, porque eu acho que você deve pensar muito nisso também. A roupa tem que ser confortável, porque hoje a maioria das mulheres trabalham, né? Tem que ser então você tem que ter uma roupa prática e confortável. É, isso que eu sempre pergunto para as minhas clientes. Elas, tá bonito? Daí eu falei, eu acho que tá bonito, mas você tá se sentindo bem? É isso que é importante. É, isso daí é fundamental. É muito, muito bom mesmo. Linda a roupinha. Podemos trocar, Paula, por outra modelo? Vamos lá, então. Que linda. É, lá na loja, então, você tem a roupa, sapato também ou não? Eu já tive, mas agora eu vou voltar também. Vai voltar também. Vou voltar de novo porque agora. Porque assim sai todo mundo pronto. É, né? Sai completa. É. As pessoas vão lá e saem completa. Isso. Olha que linda. E essa, explica tudo. Bom, essa daqui... Nossa, que calça linda, maravilhosa. É calça montaria também, que ela usou com outro sapato. Essa, a blusa de onça, né, que não tem erro, bicho, não saiu da moda e vai continuar aí no inverno. Aqui tem os detalhes da blusa, né, um brilho assim para dar um charme a mais na blusa. A calça preta e ela tá pronta para ir, para sair à noite, para ir jantar, para ir para uma balada. É, ela tá prontíssima, né? Principalmente porque ela tem um corpo maravilhoso. Então, tudo que ela vai colocar aqui vai ficar lindo, né? Então, a gente já começa a ficar preocupada, né? Será que essa roupa cai bem em mim? Porque essa modelo é muito modelo, entendeu, gente? É muito modelo. Ela tá linda, tem um corpão. Meu Deus do céu. Então, tudo que ela aparece aqui, as coisas acabam ficando lindas. Mas, olha, é o mesmo estilo. A calça super confortável, dá a impressão dela... Essa não é veludo, né, Gabi? Não, que essa é... É elanca? O que é? Ela é quentinha. É elanca, suplex. Nossa, muitos homens aqui mandando recados. Olha só, eu tô de olho em vocês. Hein? E não vem me dizer que é sorteio pra mãe, não, que eu não tô acreditando nada, viu, do que eu tô recebendo aqui. Mas que linda a roupa, adorei. Você comentou dos tamanhos. Importante lembrar que eu tenho tamanhos maiores. Que, como eu disse, o meu público lá é um pessoal mais velho, é mulher mesmo. Lógico que eu escolhi uma modelo que ajuda bastante. Mas pode ficar tranquila que eu tenho tamanhos maiores, tenho outras peças. Uhum. Podem ir lá. Não, mas isso que você está mostrando realmente é uma roupa que fica bem para todo mundo. Bem para todo mundo. Para todo mundo. A estampa, né? Super disfarça, elegante. Não, e super elegante também, né? Eu acho que dá para qualquer idade mesmo, né? Se a menina fica super fashion, tal, ou não, se é uma pessoa mais velha, também vai ficar elegante, né? Isso que é muito importante na moda. Às vezes a gente até quer usar uma coisa, ai, nossa, tá super na moda, eu quero usar. Mas a gente tem que ter o bom senso de saber o que fica bem pro teu tipo físico e principalmente pra sua idade, né? Não adianta inventar. Vamos lá, Gil, minha bonequinha. Olha aí, outra blusinha daquele estilo, vai usar bastante mesmo, né? E aí, Gabi? Bom, hoje o que mais a gente vende na loja são essas blusinhas de caveira. Chega e sai, não para na loja. Incrível, pegou assim de uma maneira... E pra menina mesmo?
Olha, tem um cliente mais velha usando também. É, tem uma cliente que é fã. É. Pode, coloca com uma calça legging, uma sapatilha exatamente do jeito que ela tá. É. Que fica super bonito. O cinto de brilho. Fica bem legal. O bracelete dourado que ela tá usando também e olha, é da loja. A calça, acho que é a mesma calça. É, veludo. Só que é vermelha. Vermelha, você que viu que linda. Linda a calça, nossa. E essa calça é super confortável. É. É, dá impressão, isso. Depois eu vou querer ver. Mas olha que belezinha que ficou o conjunto. Né? A calça de veludinho, é veludo mesmo isso? É veludo mas mesmo. Mas parece que ele tem uma elasticidade, né, Gabi? Tem uma elasticidade. Ele não é tão quente, quando esfriar um pouco, dá pra usar no dia a dia, que ótimo peça. Que beleza, dá pra... Então, se tiver mais friozinho, bota uma blusinha um mais quente, né, um Exato. Casaco. Mas tá lindo, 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 lindo. Adorei essa daí. Será que temos Bom. Mais uma? Temos mais uma, Gabi? Temos mais Vamos lá. Várias, eu acho. Mais Mais várias. Algumas. Mais algumas, vamos ver lá se tem mais algumas. Me fale uma coisa. Pessoal, às vezes fica um pouco preocupado em relação a preço de roupa, né? Hoje dá pra se vestir bem sem a gente ter que gastar uma fortuna? Com certeza, a loja, tô fazendo uns preços assim que eu quero que a pessoa saia satisfeita e volte. Eu não tô colocando preços altos, tô colocando um preço ótimo. Uhum. Também a gente divide, como eu falei, né? Dá para sair bem vestida com um preço super acessível. Quer dizer, dá para poder enfrentar uma festa ou o mesmo dia a dia, porque sempre quando muda a estação, né, a gente já está no outono, só que a gente não tem frio ainda. Mas aí você abre o guarda-roupa e fala, meu Deus, o que, que eu faço hoje, né? É verdade, mulher é engraçado que ela compra, compra e nunca tem nunca nada. Tem nada, né? Mas né? Eu acho que tá certo, a gente trabalha para isso mesmo, uhum. Para gastar. Exatamente. E é isso aí. E aonde que você vai atrás dessas tendências? Onde que você fica conhecendo? Você deve pesquisar bastante, né, Gabi? Eu sempre estou pesquisando em blogs de moda e também quando os fornecedores vêm até a gente começa a captar o que eu vi mais. Uhum. Vi mais cor mostarda, então vou trazer alguma coisa cor mostarda, essas coisas. É. A gente também entra na revista, né? É, para ter as orientações, né? Exatamente. Pra saber certinho o que é. E agora? Olha que blusa linda. Então, ela tá usando uma camisa de cetim, ele é um vermelho mais queimado. E uma calça, a tendência que eu falei pra vocês, a calça, a boca mais larga. Essa não é tão larga, ela fica bem elegante, ela dá um ar mais chique pra pessoa, né? Fica uma calça bem elegante, a camisa de cetim, tá mostrando a barra aí da calça mais aberta. Uhum. A camisa de cetim, que o cetim dominou aí no verão, tá? Vai continuar no inverno, porque você põe ele com uma calça jeans... tá arrumado, sabe? É uma roupa prática que você fica arrumada. Que não tem nem o que fazer. Não, e outra, é bacana também porque o cetim, às vezes, ele até esquenta um pouco. Então, já, né, você já fica pronta pro que vier aí no inverno, né? É, já tá bem agasalhado. O clima de manhã costuma estar mais quente e à noite mais friozinho, mais né? Friozinho. Então, o cetim eu acho uma ótima opção. Porque ela põe, à noite ela pode jogar um casaquinho, uhum. Que ela continua arrumada. Maravilha. Bom, Gabi, nós chegamos ao final do programa, tá? Eu vou pedir para você voltar mais claro, uma vez. Com prazer. Eu tenho certeza que teve muita coisa que a gente não viu. Agradecer demais você, a tua presença. E nós estamos aqui procedendo o sorteio, né? Produtos Jetmax. Quem ganhou aqui foi a Cristiane, ela que está na Vila Hortência. Quem acabou de ganhar a bijuteria oferecida aqui pela loja da Gabri, a Francesca, foi a Maria Lúcia Lima, aqui de Votorantim. Quem ganhou um kit do Atlético foi a Kátia Fernanda e outro kit para a Dirce de Campos, elas que ganharam aqui os brindes. A nossa produção entra em contato para dizer como que vocês vão receber os seus prêmios, tá ok? Gabi, muito obrigada, querida, e eu obrigada espero que vocês você volte, pela oportunidade. Tá? É isso aí. Nosso programa de hoje está terminando, mas não se esqueça, semana que vem tem mais e a gente está de volta, tá ok? Tchau.